Merda, eu achando que era time top, velho. É, eu também achei, Nossa senhora. velho. Até, mano, até level 6 eu não jogo, velho. Mas pode trocar também, pô, não? Singed? Mid? Acho que não, hein? Não, não, Akali. Uai, pô, eles podem trocar, não a gente, cara. Mano, eu vou começar até com poção corrupta, velho. Com poção do PT aqui. Manjo de todos os. Seu tempo de 30 segundos para a liberação das tropas. Ah! Ah! Que isso? Bora, Guia. Não, pô, eu fui aí só pra baitar pros caras saírem de cima do C. Deixou, viu? Bora. Você também. É, mas aqui deve ter visão. Ó, oh, aqui, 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 aqui. Matou, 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 matou. Caralho. Sim, ele pegou aqui, porra. Não, não respeitaram. Não, é... Oh, mas ele não vai dar B. Como é que foi que ela morreu? Como é que foi que ela morreu? Que eu nem entendi. O Nunu veio correndo. Esse troço aqui. Ele veio correndo com a bola e jogou nela. Tacou ela pro alto. Não tem como prever o caminho à frente. É por isso que eu improviso. Vocês estão me ouvindo? Tô, tô. Tá. Ó, o Nunu manja, você viu como é que ele vai deu a Akali rolada? É a Akali mesmo, pô. Pô, é a Akali mesmo. Eles trocaram. Aí, pô. Tô falando, pô, aqui é coach. Coach Toninho. Coach Toninho RX. Coutinho. Coutinho. Ah. Bora pegar. Mostra quem é que manda. Reviravoltas impossíveis são meio que a minha especialidade. O early game deles é melhor do que o nosso? Por causa do ponto? Sei lá, mano. Eu não jogo. Eu sei que Twitch não, é scale, né? Mano, a gente tem que trocar direitinho, Caetano, tá ligado? Mas a troca é deles. Pantheon é muito roubado. Quem precisa de um mapa? Eita, cola. PH não erra CS, que isso? Tá puro não. Boa. Se fizer isso aí, ele toma no cu, ué. Ai, meu céu. Toma aí. Cuidado, ele vai pular. Como é que tá o mid aí, Aguiar? Só o ouro. Nossa senhora, aqui deu muito ruim, velho. Nossa, não sei como é que isso deu ruim, não. Não tenho dano nenhum. Nossa, nossa, aqui deu muito ruim, velho, pra gente. Nossa senhora. Trolei pegar meu funcionamento. Cara, eu não dei dano. Não dei dano. Nossa. Cara, o Nunu deu um gank muito bom, velho, mas eu não dei dano. Não sei que porra foi essa. Nossa, agora a lane aqui tá difícil, assim, velho. Caralho! PH esse? Caralho. Você acertar a bolha e matava. Ó, foi mal, mental. Tava em cooldown, tá de boa, tá de boa. Quer dizer, tinha pegado na hora, foi mal. Não pei rápido esse filho. Eu vou permitir esse pequeno deslize dos meus relatórios de expedição. Isso vale 10 vezes mais que esse preço. Ah, se eu chego aí, hein, Toin. Olha a vida desse cara. O lugar disso é num museu. É o lugar de tudo isso. Eu não chego aí nunca. Chego nada. Tá bom, é bom que tá frisado a wave aí, pegar. Tá boa, tá boa. Frisa aí que eu vou dar B também. Vou pegar. Beleza, vou... Vai lá. Easy. Não, puxa. Puxa não, puxa não. Quer um conselho? Ninguém disse que é impossível, é porque dá pra fazer. Então vai, faz. Você. Nossa, jogou muito pegar. Você já flushou lá ali atrás, meteu na piroca atrás dele. Que isso. E o melhor, quem pegou a kill foi o Panther ainda. Pois é, velho, não fez. Um verdadeiro guardião estelar. Você, eu bebo, mano. A Kali tá jogando muito bem, velho. Ela tá desviando do meu Z tudo. Agora há pouco eu e PH a gente amassou um mestre. Agora vamos amassar o diamante, né, PH? É isso. Aquele mestre. Isso.
Preciso humilhar todo esse cara. Ó, a wave tá boa pra gente trocar, né? Magia tá, velho. Eita, foi mal. Jungle tá aqui. Ai, caralho. Aí é paia, pô. Ah, me fudi, velho. Só morri, pega. Só morri, só morri. Que isso, velho? Mano, eu não tô jogando, velho. Puta que pariu, essa carne pegou aqui. O jogo tá top. Caí em bot. Deixa eu avisar aqui. Mano, não consigo jogar não, velho. Tá bicho. Foi mal, pega. Tá muito na frente, velho. Meu flash voltou agora, só. Ele tava vindo com uma wave grande daquele jeito, já. Eu pensei, ué. O jogo tá aqui. O inimigo foi. Sai ganhar! Ah, morri, eu tenho Ignite. Ela meteu Ignite. Ela tava level 5 também, velho. 6 agora, na verdade. É. Mano, nossa, tô fudido, velho. Nossa, eu tô muito fudido. Eu tô sempre aberto pra novas ideias. Seu Nunuzão também tá um deus, hein, velho. Caralho, velho, o Nunu agora, hein, velho. Puta que pariu, se eu perdesse essa wave inteira. Ei, pega, foi mal. Que boa. Tenho que admitir, esse cara, velho. Vai puxar aqui, vai puxar aqui. Bora. Isso aqui a gente puxa, né? Uhum. Rápido. Aí. Me diga a chance, eu duvido você dizer. Não bate um pouquinho aqui não? Não acho que não. Vou pegar pelo menos um pouquinho de gold aqui. Um aliado foi eliminado. Pode me dar uma nota fiscal? O meu contador é um cara certo. Um inimigo foi eliminado. Boa. Esse mid tá uma trocação insana aí, né? Mais ou menos. Pô, essa cara vai vir pulando em mim igual a doida. É mesmo. Relaxa. Eu não quero me gabar, mas eu meio que sou. Eles vão dragão agora, velho. Nice. Subgode. Caralho, velho. Olha a frente. Olha isso aqui, mano. Ó, quase matei os dois, hein. Ó, ó. Olha isso aqui, Tain, no mid. Aí só luta de mim. Vem cá, pô. A gente mata isso. Vem cá, pô. A gente mata isso aqui. Devia ter planchado, né? E a Guia tá falando com quem, porra? Oxi. Matei, pô. Relaxa, matei já. Relaxa, pô. Ei. O cara tem esquizofrenia, pô. Ei. Mano, eu tava em choque aqui, pô. Eu tava na trocação insana, pô. Ajuda aqui, pô. Que ajuda aqui o quê, pô? Tô morto. Solei o cara aqui fidado depois do gank, pô. Você quer que eu faça o quê ainda? ajuda aqui. Eu tava prestando atenção no que ele tava falando, não tava ouvindo. Não foi isso. Porra nenhuma, pô. Tá solo, cara. Esse cara tá doido, pô. Faz dragão e sai, velho. Mec. Chega aqui, Nunu. Só pra garantir aqui pra você, velho. A gente puxa aqui o bot agora. Quando você tem talento, tem ult. Matou. Dá pra ir bot? Dá pra dar esse cara aqui, velho, mas. Caralho, mas. Dá pra você, velho. Joga, hein? Meu Deus, eu fiquei sem mana! Tá gravado, mano. Tá gravado. Opa, olha o cara aqui. Tá gravado, não, na rede Record. Tô vendo que tô gravando você também aqui, seu vagabundo. Crime. Esse cara tá troll. Eita, porra! Troll tô eu, porra. Ah, tô. Ah, man, foi o Orc, você não foi não?
Não, foi normal game. Ah, é o meu, amigo. Oh, alguém consegue vir mid aqui? Consigo sim. Eu acho que eu consigo pegar, eu consigo, tô indo aí. Dá o tag aí. Matei. Ele morreu. Não matei. Matou os dois. Matei os dois. A outra executou. Não, mas você me matou, só não matou. Aí, eu acho que eu não vou nesse vídeo aqui não, mãe. Tá frisada a wave, tá? Você? É, beleza. Vou pegar só essa catapinha aqui. É. Ah, não consegui pegar. Nunca encontrei um problema com ele. Me jogo muito. Que eu nem sei usar. É o quê? Você me jogo muito. Aí foi jogo. Foi eliminado. Acabou a mana, pô. Acabou a mana ali. Você viu? Foi eliminado. Ele ia dar flash W. E ele ia morrer. Isso. Olha o Twitch aqui. Oh, Twitch tá aí, Twitch tá aí, pegar, cuidado. Mano, eu puxo aqui e vou aí, hein, velho. Você tá falando isso. Oh, tem meia hora, Guia. Nunca veio. Claro que eu tenho. Cuidado, pegar. Tá ficando no matinho aí. Ah, eu fiz o enterrado, velho. Ah, não. Eu fiz o enterrado. Fez mana? Tipo assim, beleza, né? Vou dar dano, não é como, era outro. Oh, mas tá dando dano. Exploradores de detalhes aqui. Te mata! A gente tá aqui no meio. Eu mando muito. Ai, melhor quando o Ei, cliquei, viu? Clicou demais. Dominando. Taquei Ignitezinho ali porque eu vi que tava divando. Esse cara passou muito assim no meio, velho. Passou. Pior que o Panther joga bem, mas ele dizia de uns negocinho que eu achei. Ó, tem um hard aqui, ó. Eu acho que a gente ganha a troca, né? Não, não joga direitinho. Eles explodem a gente. Cuidado. Ficar direitinho. Eles explodem a gente, não, hein? O Phantom vai te dar muito dano. O Phantom explode mesmo. Deixa essa porra logo aqui. Ah, é o dano do Nunu, meu irmão. Outro dia, pô, eu vi um streamer de TikTok, esse boneco aí é muito roubado, velho. Só tem que ter mecânico. E ele morreu. Ele vai ultar. Cara, tá estranho isso aqui, PH. Cadê eles? Ele vai ultar e o... Tem outro. Filha da puta, velho. Ó, mano, fazendo um monte de cocô, velho. Vai tomar no... Ficar mais atrás aqui. Mano, nossa senhora, velho. Perdi minha ult, pisei num monte de cocô. Bora dar B pro dragão, reseta pro dragão. Bora. Opa, aqui ó. É, era previsível isso aí, né? Eita, macalha aqui, não tá previsível não. Tá sem o E? Ai. Mano. Twitch veio por um monte mesmo. A gente deu over, sim. Se ele segurar a torre, tá bom, velho. Segurar a torre, o cara aí, como vai? Ele tem ult ainda, mano, ele mata esse Twitch. Eita. Chutou. Previsível, chutou. Ping tá fidel. Ah, ping. Aguiar, ajuda o dragão aí. Vixe, eu vi essa ult, hein. Aguiar, falei, tá sem ult. Aguiar mata ainda, velho. O boneco é ridículo, pô. Olha lá. Ela tá sem ult também, cara. O boneco vai ridículo o quê, pô? Vou lá e eu vejo por mim mesmo. Bora drag. Acho que o Twitch vai estar por aqui, viu? Tá sem ult. Thank you.
quer competir com a porra do Doom. A gente briga, pô. Oh, o cara deu TP aí. O cara deu TP, pô. Vocês brigam isso aí fácil. Mata isso aqui. Olha lá. Sweet Home Alabama. Ai, que agonia esse boneco, né, velho? Muito dash. A gente leva a torre e sai. Não, velho. Mano, eu não matei, gente. Caramba, eu não matei a Kali. Olha isso aqui. Torre. Boa. Boa. Porta o mid, velho. Matou, né? Porta o mid. Ó, tá indo, Iga. Tava só baitando. Pedindo de ruim, né? Um acirrado. Vai dar bom pra nós. Ó, tem arauto. Eu vou ter que ir bot lá, mas pode ir lá. Acho que eu tomo dive, não sei. Não, o Twitch tá mid, tá de boa. Tem gente que me chama de herói. Eles que decidiram, não tem nada a ver com isso. Mas que sou abençoado. Porra, por que essas galinhas estão me focando, ué? Olha o panto aí, PH. Tu mata essa porra. O invocador saiu do jogo. E o pinto tudo caiu, gente. O invocador foi reconectado. Quer brincar com esse. Porra, Tan, isso é foda, viu? O invocador saiu do jogo. Me deu, acertou um CS aí, porra. Cuidado, tem um. O invocador foi reconectado. Cuidado, Guia, não vai. Meu, a guerra caiu de boca nos caras. Não, pô, eu fui só pra trollar, pô. Mas não sabia que os caras tava aqui em cima, não, pô. A gente tem todas as torres ainda. Eu literalmente fui só pra trollar mesmo. Aí eu achava que vocês tava aqui, mas não olhei pro mapa, não. A gente tava. Eu e o PH tava era fugindo os caras. É, ele tava lendo o mapa troca, pra jogar. Eu vim aqui só pra zoar com os caras. Eu ia dar um Qzinho nele e sair. Aí eu falei, não, vou lá pros caras. E eu achei que eram vocês aqui. Eita, tem que segurar o bot pegar. Vai lá, Guilherme. Nossa, cara, velho. Aí eu trolei raio demais. Eu dei um eletrolizado pra quem? Punch, eu tava. Deu eletrolizado você? É. Caralho. Eu vou bot então, PH, já que você tá aí. Nenhum livro vai acabou. Te ensinar isso. Caramba, tô indo boa, hein? Ô, tô indo, bora nisso aí, pô. Bora, tô indo, bora. Ir, velho. Isso me lembra de quando eu descobri a tumba e fiz o Jaws de Hacking. Ah, double kill pra guiar aí, fast. Sei não, hein? Bora guiar! Flecha! Meu Deus! Meu Deus! Caralho! Meu Deus, o que, animal? Caralho, mano, que demora pra matar essa porra desse rato? Você tá fraco, porra? Que isso? Fraco, porra? Não tô fraco nada. Eu tenho um regote com você, que isso? É porque o que eu fiz aqui? Eu tava com o Twitch aqui, eu tentei dar ult no Panther, porque eu ia matar ele, só que a ult pegou na porra do Twitch, entendeu? Aí eu gastei meu combo inteiro nele, o seu Twitch. É, PH tá morto ali também, ó. Só sambando, ó. Morrendo. Ai. A gente tá em troca agora, viu? A gente trollou demais, hein? Eu trollei duas ultis. Não jogou bem agora. Ele mata ela. Avisa que eu tô indo. Falei que tá indo. Tem dragão, velho. Eles não fazem, não. Eu tô vivo. Eu tô aqui. Aí no time. É, pra você pingar que tá indo aí. Ele ia saber pra onde. Eu tô Ah, mata ninguém, meu. Isso. Mano, eu acertei o negócio do cara no máximo, velho. Deu que o CH finalizou. Mano, você. Pô, mas vocês viram essa ult, velho, no long range? Me cura aqui, velho. Me cura, Twin. Caraca, o Twin fez, você viu? Que isso, velho?
boa, Toninho. Neutralizado. Mano, eu não tô dando dano mesmo não, gente. Caralho, era pra mim ter matado ela aqui, velho. Quando eu pulei nela, aí eu não consegui sair quando eu matei. Mano, eu acho essa skill do Quantum muito roubada, velho. Tipo assim, ele devia usar isso que via, mas ele devia, tipo assim, perder, sei lá, 200 de velocidade de movimento. Parece que ele ganha, velho, quando faz isso. O quê? Ele usa a skill de proteção dele, é. Ele sai parecendo sem mim. É a dor da pura habilidade. O cara caiu, mano. Ult Twitch. Caralho, mas esse Nuzu caindo tá foda, velho. Ah, a gente vai perder um dragão, mano. Ó. Oh. Cuidado, bot aí. Peguei. Ah, tem dois bot aqui comigo. Ô, oh, vira nesse cara, Tony, vira nesse cara. Vira nesse cara, gente. Oh, bora pegar, vem cá. Pode virar nele, pode virar nele, que eu tô aqui. Vem matar, desgraça. Vira nele, porra. Pode dar. O cara é doido. Boa. O invocador foi reconectado. Se leva a torre. Sua equipe destruiu o ataque. Só torre aqui, só torre aqui. Ah, já foi, já foi. Cara, só bem. O invocador foi reconectado. Nossa, tem tudo, velho. Vou pegar essa galinha, é minha, pô. Pega. Revoltas impossíveis são meio que a minha especialidade. Ah! Pegar, mano. Meu Deus, eu tenho que matar. Você não morre, não, né? Pegar. Você manda, velho. Opa, botaram uma área ali. Ai, cara, que isso? Ratutu. A galera correu. Neutralizado. Tô louco. Não foi eliminado. Eu não luto mais não, ué. Vocês matam ela aí. Cuidado, Aguiar, você morre pra ela, viu? Ou nada. Easy. Eu tô tipo live, porra. Como é que ela vai me matar? Sei lá, meu. Sem nada. Você tá forte. Não tem nem o que fazer. Sweet home! Eita, os caras eram GG, porra! Ah! Minha. Adeus! Vitória! Fala do diamante aí! Diamante nós quebra no meio. Diamante quer de suporte.